castle that may help us defeat you, I hope. Right, what is it? We don't know. Where is it? We don't know that either. I realize there's not much to go on. That's nothing to go on. E aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. E dessa vez galera, é um agradecimento a vocês que deram bom feedback no outro vídeo. Hoje, se puder, eu vou trazer de novo a minha amiga, que vocês viram no vídeo passado. E bom, a tag vai ser de tente não rir. Bom, vocês mandam... vou fazer uma conta no Twitter para vocês mandarem link de vídeo, que eu vou tentar abaixar aqui no meu celular para poder fazer o Tente Não Rir com vocês, para poder ajudar. E já galera, já vou pedir 10 likes nesse vídeo. Vão lá, agradeço pelo feedback de vocês. Muito obrigado e foi isso e tchau!